Não sei se ficou nítido ontem para vocês no meu vídeo de primeiras impressões do Kaiser de Leão, mas o Kaiser de Leão não me agradou tanto assim, e agora eu vou apresentar para vocês a minha segunda impressão, onde deu uma melhorada, beleza? Eu gostaria de compartilhar o que eu refleti um pouquinho mais sobre o Kaiser de Leão depois de um dia, né, pensando sobre ele, lendo comentários, vendo outras análises, mais vídeo, e vamos ver o que o Kaiser de Leão pode oferecer para a gente estrategicamente, embora ele não me chamou muita atenção por causa de com essa sinergia com personagens flops, é literalmente isso, mas o Kaiser de Leão tem as suas estratégias pontuais que podem ser bem interessantes em algumas formações. Vamos bater papo sobre isso nesse vídeo? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal do Nenshan, que é o Awakening. Então, o Kax, ele postou mais um vídeo aqui, tá? Se vocês quiserem ver, é esse daqui, tem 30 minutos. Eu vou deixar passando aqui, mas antes, vamos ler só a tradução do Dan aqui, para dar aquela revitalizada, né? Porque tinha os três golpes aqui do Leão, que eu não tinha passado ontem para vocês lá no vídeo do card. Então, resumindo, o ataque básico, o nosso amigão Kaiser vai atacar e o Leão tem chance de 1 a 5 ataques no level máximo, de possibilidade, né, de dar hits certo de 1 a 5 hits, tá certo? Durante uma rodada inteira, ou seja, para duplos turnos dá para usar mais ainda essa vantagem do Gold atacar mais vezes. Na sua segunda skill, o Kaiser purifica o Gold caso ele esteja controlado. E ainda por cima, o Gold vai dar mais ataques de assistência também. E ainda todos os summons que tem aí no campo vão atacar. Na skill 4, todo dano que o Kaiser causar, metade o Gold recupera. E também acontece a mesma coisa que metade do dano que o Gold causa, o Kaiser vai se curar. Então, um cura o outro, sendo que se eles tiverem full life, né, de PV, eles vão gerar um shield de até 30% de vida extra, tornando eles personagens mais tanker. Isso também é bem legal, afinal de contas, eles são personagens relativamente frágeis e vão ser cosmados com dano. Então, esse escudo extra gerado sozinho é muito legal também. Então, essa parte aí tem algumas coisas, qualidades aí que a gente pode ver que o Kaiser tem. Agora vamos conhecer os golpes que o Gold tem. As habilidades do Gold. Tem o que ele dá a patada. Gold causa 80% de dano físico ao alvo, aumentando o dano recebido pelo alvo em 6%. Ou seja, ele vai aumentando o dano causado nos inimigos. Isso é bem legal. Então dá para você combar com o Lune, dá para você combar com o Shura Sapuri para maximizar ainda mais o aumento de dano, coisa que também o nosso Asmita de Virgem trouxe, né? Que foi aí um dos vídeos anteriores no canal que eu apresentei a gameplay para vocês. No segundo aqui, Fúria do Leão Mordente, causa dano físico equivalente a 12% do HP máximo do alvo. Então, quanto mais HP é, né? Ou seja, suporte, mais dano ele vai sofrer, beleza? E não pode exceder 400% do ataque do Gold, né? Afinal de contas, é um golpe de custo zero. E cercar e caçar. Após o ataque das invocações aliadas, Gold tem 100% de chance de usar o Leão Mordente, que é o que ele uiva, né? No alvo principal atingido, começando o jogo, podendo ser ativado no máximo 4 vezes a cada turno. Então, o Gold tem a possibilidade de atacar várias vezes, causando um dano melhor com o seu uivo ou dando uma patada nos inimigos e aumentando o dano causado naqueles inimigos. Isso aí é bem legal da parte do Gold. Além do mais, a cada duas rodadas, ou seja, rodadas ímpares, uma, três, cinco, o Gold ele vai recuperar todo o seu PV sozinho. Isso também é bem legal, porque vai reinvocar o Kaiser, o Gold, caso ele faleça. E se ele não tiver falecido, eu acho que ele recupera o PV máximo. Vamos conferir aqui nas plays, né, um pouquinho aqui. O Kax, ele tá usando o combo com o Giganto, né? Para vocês darem uma olhada aqui. Deixa eu colocar a velocidade 2, só para não prolongar demais o vídeo aqui também. E a gente vê um pouquinho dessa sinergia com a June também, que eu falei para vocês que com a June seria muito AP. Afinal de contas, a June, ela tanca muito mais o dano quanto mais personagens tem na trepadeira. E o Gold, ele já começa no campo. Então, a trepadeira da June vai tancar muito mais também. Isso é muito legal. Então, o Kaiser vai dar o seu ataque. Ele vai gerar o shieldzinho ali. Vamos lá, Kaiser. Atacou. Aí você olha o tanto de ataque. Olha o dano que... Embora é Serafina, né? Olha o dano que o Gold causou na Serafina. O dano foi bem legal. E ele deu um uivo ali, vocês viram, né? Ele deu um uivo ali e ainda atacou mais uma vez, porque ele dá um ataque extra quando você usa a skill 2.
Então, até que o Kaiser, ele tá com um dano bem legal. A gente vendo aqui com essas lutas de duelos sagrados com alguém aleatório. Não sei onde que ele tá testando aqui, mas acho que é duelos sagrados aqui. Porque tem um Ixeus, né? Onde tem um Ixeus e um HDSD? Só duelos sagrados. Ou ele deve estar jogando com outra pessoa. Então, o dano do Kaiser tá legal, velho. Tá legal. Me surpreendeu positivamente. Então atacou ali. Já faleceu. Então, como ele trabalha muito com RNG dessas probabilidades de dar ataques extras, então vai ter vezes que ele vai dar um ataque alto, vai dar um ataque baixo. Obviamente, tem personagens que a gente não deve querer utilizar, como é um giganto também. Não vejo o giganto sendo utilizado assim num Jamiel, por exemplo, né? Mas é bem legal ver a interação aqui, ó. Então vai dar outro ataque básico ali. Olha o dano que tá tancando a June, porque tem 10 personagens na trepadeira. Olha só, ele causou muito dano o nosso leãozinho. Veja, aí ele mostra os dados. Aqui eu não sei se os dados do Kaiser tá somados com o do Gold. Eu acho que sim. Embora o Kano ainda ficou bem na frente nesse exemplo. Poxa, o gigante ficou quase o Kaiser. E aí eu já vejo algumas jogadas, algumas interações, né, vendo a gameplay e refletindo sobre como o Kaiser pode ficar melhor aí no meta, por exemplo, numa build de Tapinha. Tapinha vai buffar o nosso Kaiser também. E vai dar duplo turno pro Kaiser, dar a custo zero um ataque básico e ainda fazer com que o leãozinho dá mais ataques também. O Kano é o melhor invocador que tem para combar com o Kaiser. Temos o Sagsapuri como o nosso Kaiser. Ele vai causar vários ataques extras com Gold também. Então, aquele dano que vai ser somado no final vai ajudar bastante aí com o Sagsapuri. Todo personagem de dano em área, um Choro Divino, um Oneiros, um próprio Manigold, um próprio Afrodite Divino, vai servir também para causar mais dano, já que todos os personagens que sofrem aí a patada do Gold sofrem um aumento de dano em 6%, fazendo com que os seus atacantes em área causem ainda mais dano em todo mundo que levou a patada do Gold, que normalmente é aleatório. Isso é bem legal e ainda vai somar com outros aumentos de dano, igual temos aí a redução de defesa do Afrodite Divino, o aumento de dano do sangramento do Choro Sapuri, o aumento de dano do Lune. Então dá para aumentar muito dano na equipe inimiga. E como o Gold é uma unidade invocada também, caso o inimigo tenha personagens que atacam aleatoriamente, como é a vibe do Afrodite Divino, poderá acertar alguns ataques no Gold, fazendo com que os demais tancam mais dano também. Olha só, eu espero que vocês já estejam mudando aí de pouquinho, pelo menos, de opinião de meia estrela para uma estrela aí pro Kaiser. Mentira, brincando. Eu sei que vai ter jogadores que vão gostar mais ainda. Outras interações legais é a June, que já foi demonstrada ali também pelo nosso amigo Kakis, que eu já tinha avisado também no vídeo anterior. Então, a June, ela tá muito legal para poder tancar mais, e se tiver mais unidades invocadas, isso será mais uma vantagem. Outros personagens do duplo turno, a Iolus não acho que é uma das melhores opções, mas o Shun MM pode ser uma opção viável. O Lune, eu não sei se o Lune vai buffar o Gold, eu acho que sim, mas não tenho certeza, porque eu não vi ninguém testando o Lune, porque o Shun Divino consegue proteger o Gold e o Shun Sapori também. Então talvez o Lune possa conseguir buffar, né? Então o Lune buffando, como o Gold ataca várias vezes, vai aplicar várias vezes queimadura também. E a Serafina já é um BOzinho. Se você estiver enfrentando o Gold, poderá aumentar bastante a barra deles. Então pode ser um banimento estratégico, banir esses dois para que você não fique tomando muitos ataques passivos também desses dois, então fica ligado. E também o Alone, já que o Gold é uma unidade invocada, vai contar para o Alone também ficar possuído já na rodada 1, que a gente sempre quer que ele fique possuído na rodada 1 para ele ativar já a simbiose nos inimigos também. Então vai combar, beleza? Então às vezes você não quer Athena, você só coloca Athena porque ela tem duplo turno, você pode substituir uma Athena aí para um Doku Divino e colocar, por exemplo, um Kaiser e, sei lá, um Hypnos ou Shiryu Divino, né? Outro personagem aí que tenha um duplo turno. É, o maior problema que eu vejo do Kaiser é isso: os invocadores, né?
Giganto, Faraó, Poseidon, Isaac, MDM e Sorento. São unidades todas off-meta aqui no game. O Faraó é o único que dá pra jogar. Na play que eu trouxe pra vocês, o Kaiser não tava dando assistência pro Faraó, mas eu vi outros vídeos e vi o Kaiser, né, dando, na verdade, o Gold dando assistência para os Cerberus. Ele dá assistência sim, o Cerberus atacou, o Gold também vai atacar. É que ele tem limite de ataques, né, por vez também, e ele vai buffar também as unidades invocadas. E aqui está o maior problema do Kaiser, a falta de opções de sinergia com outras unidades da sua estratégia, que é com unidades invocadas, e por isso que deu uma desmotivada na hora que eu vi que a sinergia dele seria com esses personagens, somente o Kanon salvando aqui. Só que a gente tem que imaginar que a Tencent já tem alguns banners futuro. Podemos imaginar que poderemos ter algum outro personagem que faça invocações que poderá ser lançado, como por exemplo um MDM Divino, um MDM Sapuri, né, que seria personagem que faz invocações, um Faraó do Lost Canvas, podendo trazer também uma vibe com outro Cerberus, será? Um Asclepio de Serpentário, né, que poderá invocar aí algumas serpentes. Então, cara, a gente pode imaginar que, embora o Kaiser, no meta atual, ele esteja um pouco estranho demais, porém, ele pode melhorar a partir do momento que lançarem um a dois outros personagens. Eu acredito que lançar dois ainda esse ano é muita coisa, mas pelo menos um personagem que tenha aí um sumo, ele vai ficar bem mais interessante, já que já temos o Kanon, que hoje é meta também com o Gold. O Gold, ele tem bastante oportunidade de causar bastante dano, como vocês puderam ver, né, que ele pode dar até 5 tapas em alguém também, e aumentando o dano causado. Ou assim, gostei, eu não tô achando ele tão ruim assim, só que ele vai contar muito com RNG para causar dano legal ou não, já que ele tem aquela probabilidade de 60% para dar ataques adicionais também. O que eu poderia citar aqui que eu gostei aqui do Kaiser é porque ele tem mais uma unidade invocada e pode prejudicar bastante aí a equipe inimiga com ataques aleatórios. Também gostei demais da sinergia dele com a Juni, né? Afinal de contas, já começa aí com o Leão invocado e já vai reduzir o dano da equipe sua que você vai sofrer, fazendo com que a trepadeira seja muito mais eficiente nessa situação também. Ele comba com o Kanon e apenas isso. Ele tem a possibilidade de causar um dano aleatório no inimigo, pode ser bom ou pode ser ruim, igual foi ali, ó, ele já causou um dano a mais com o Kanon, por exemplo. Agora chegou seu ataque, deu um tapinha e deu um depois na Serafina e um uivo na Athena. Então o dano dele vai contar com RNG. Pode ser bom, pode ser ruim, mas é um ataque básico, é custo zero e isso é muito legal. Falta ver a interação da Sasha, ver se ele vai dar o contra-ataque, né, juntamente com a Sasha. O que eu gostei dele também é que dá pra você fazer algumas builds for fun, que dá pra ter talvez algumas vitórias, como Giganto, como Isaac de Kraken. Eu acredito que ele vai ter alguma sinergia bacana com esses dois personagens. São personagens que não são meta? Eles não são meta, mas pelo menos vai dar pra brincar. Com certeza eu vou trazer vídeo aqui pra vocês jogando com esses personagens aqui também, tá certo? E o que eu não gostei dele é as opções. Hoje as invocações é muito estranha, o Kanon só tá dando um ataque até o momento, né, o Fantasma, ele não tá dando os ataques adicionais, talvez para não ficar roubado demais, porque o Kanon a gente sabe que é um personagem muito roubado e buffar o Kanon é complicado, né, estrategicamente falando. Então acredito que ele deve ter colocado esse limitador propositalmente no Fantasma do Kanon, senão o Kaiser aí sim poderia trazer combos quebrado, e o Kanon é um personagem que todo mundo já tem full 5, né. Mas seria mais um motivo da gente ter o Kaiser tudo 5 também, né? Porque se trouxesse um combo muito forte, poderia vingar melhor do que o Aiolos com Shuri Divino, né? Porque o Aiolos praticamente só joga com Shuri Divino. O Kaiser iria jogar somente com Kanon de Gêmeos. Mas Nictim de Tapinha, eu acho que ele pode vingar também o Kaiser por causa desses ataques adicionais que o Leão dá. Infelizmente tem um RNG e, assim, eu ainda acho que ele vai receber um buff, mesmo que o dano dele aqui tá bem legal, como vocês podem ver aqui, ó, pô, o dano dele tá bem legal, ou ainda, mas aqui é duelo sagrados, né? Então, as circunstâncias de um DG referente a dano, referente a roubo de vida, é diferente, não tá nem o Shun MM no inimigo, que é um personagem que incomoda aí geral também.
Então tem alguns meta que não está sendo enfrentado aqui que está fazendo o Kaiser brilhar mais nessas play, né? Não são times meta que a gente está vendo aqui sendo utilizados. Mas no geral, eu tô com uma segunda impressão melhor, né? Eu ainda não estou achando ele bom. Eu acredito que ele possa sofrer buffs até o seu lançamento oficial. Mas referente a dano, pelo menos aqui ele não está devendo. Embora tenha um RNG aí, igual aqui ele já está na build tapinha para apresentar para vocês. Então vamos ver como é que vai ficar essa batalha aqui contra a build tapinha. E eu quero ver se ele vai poder buffar também, né? Como eu falo, o leãozinho, né? O Gold. Se buffar o Lune, o Gold pode incomodar um pouquinho mais. Então ali deu ataque básico, mais um uivo. Então já eliminou ali, mais um uivo. Então aqui ele vai usar ataque básico. Ele é ataque básico, um tapa, dois tapa, três tapa, quatro tapa e um uivo. Viu? Aí já ficou forte, ó. Um tapa, dois tapa, e outro foi no Rada. E só deu dois tapas. Tá vendo que tem um RNG que faz com que possa melhorar ou não o dano do nosso amigo. Qual é o nome dele, gente? O Kaiser. E o Kaiser também, quando sofre ataque, pelo que parece, o Leão tá dando contra-ataque, vocês repararam? Vamos ver se vai acontecer mais uma vez aqui, senão eu volto aí a play pra gente ver automaticamente. Eu acho que ele tá dando contra-ataque também, hein? Ah, não, é a Sasha, né? Tem a Sasha aqui, ó. Então, mais um personagem forte. Olha só, com ataque com a Sasha. O Gold tá atacando junto. Com a Sasha ficou bem legal o Gold também, hein? Nossa, tá assim. Viu? É só testar mais, só testar mais. As plays apresentadas anteriormente que estavam bem toscas, mas essa play aqui que o Kha'Zix mostrou tá mostrando mais aí o potencial do Gold, que ficou bem legal, mas isso não faz eu achar ele ainda o personagem meta. Afinal de contas, a gente tá falando da melhor build do jogo, que é a build tapinha, né? Então, sei lá, temos Afrodite Divino, temos Kano, temos Choro Divino, temos várias opções OP aí pro Kaiser competir. Beleza? Mas é isso. Esse aí é um pouquinho da play do Kaiser, um pouquinho do que eu acho dele. Eu acho que ele é um personagem que ainda vai receber buff. O que incomoda dele, que é a estratégia dele, infelizmente, não pode ser bem aproveitada ao máximo com as opções que temos hoje, bem flops, meta, né? Tem um RNG do dano, que pode ser um ponto positivo e um ponto negativo, mas no geral. É um personagem que agora eu estou achando pelo menos mais ou menos. Queria saber de vocês se vocês estão achando ele mais ou menos, ou já subiu, se já está achando ele da hora, ou realmente ele ainda continua flopado nas suas avaliações. Vou ficando por aqui e a gente se vê então no próximo vídeo. Fui!